E aí, rapaziada, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pra você que não me conhece, meu nome é Hugo Reis. E, rapaziada, nesse vídeo aqui eu vou estar, mano, tirando as suas dúvidas de uma vez por todas sobre motos, rapaziada. Todos os vídeos aí antigos que eu tenho sobre montadinha, mexendo na minha XRE, mexendo nas CGs, o pessoal sempre responde a mesma coisa. Ah, o guia documentação, se eu tomar um enquadro, como é que fica? E eu vou estar explicando todas as dúvidas pra vocês aí, pessoal. Fechou? Se esse vídeo te ajudar, deixa um like e se inscreve no canal, fechou? Vou estar começando pela CG, que é a moto que 90% das pessoas tem. Depois vou para a XRE e depois vou para motos de alta cilindrada, tá bom? A regra vale para todas, pessoal, mas eu tenho que deixar bem explicadinho aqui porque o pessoal realmente não entende, beleza? Bora começar pela CG e é isso, pessoal. Como vocês podem ver, eu tô aqui com a minha CG montadinha, fechou? Essa moto, pessoal, é uma ML do ano 1986. Você pode perceber que da moto realmente só tem três coisas que eu vou mostrar para vocês agora. A primeira coisa é o quadro preservado da moto. Segunda coisa é o tanque. E terceira coisa são as laterais, pessoal. De resto, nada é dessa moto, beleza? Hugo, você pode sair com essa moto? Hugo, se você tomar um enquadro, calma, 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 que eu já vou explicar para vocês, tá? Primeiramente, vou mostrar para vocês que essa moto funciona, tá? Só o painel dela, pessoal, que tá queimado aqui. Pisca-alerta já ligou, na verdade essa aqui é a seta, pisca-alerta tá ligado, como você pode ver, tá bom? Não é uma moto de enfeite, não é uma moto que às vezes o pessoal deixa o motor oco, né? Essa moto funciona, pessoal. Se eu quiser sair agora e ir na padaria com essa moto, eu consigo. Fechou? É uma moto funcional. Certo, pessoal? E eu vou estar explicando para vocês. Ah, Hugo, e essa frente de 160 que você colocou na moto? E essas pés de galinha que você colocou de 160? E esse motor, Hugo? Como é que faz? Rapaziada, a regra vale para todos. A regra vale, pessoal, para todas as motos. Fechou? Trocou o motor, você só vai precisar de um motor com baixa no Detran. Nada de pegar o motor do seu amigo que bateu a moto, você quer colocar o motor da moto dele, certo? Vai num desmanche ou numa loja que vende peças usadas com baixa no Detran. Quando você tiver uma peça com baixa no Detran, ela vai ser assim, pessoal, ó. Ela vai ter essas etiquetas aqui, ó. Tá vendo que aqui tem uma etiqueta do Detran? Essa aqui mesmo. Essa peça vai ter, essa peça tem, certo? Todas as peças do motor vai ter as etiquetas. Quando você tomar um enquadro, o policial, além de ver a documentação, se ele quiser escanear o motor de partida, quiser escanear o bloco do motor, vai mandar direto para o site do Detran, certo? E vai mostrar de que moto que era essa peça. Fechou, pessoal? Eu posso tomar um enquadro agora com essa moto, que essa moto não vai me dar dor de cabeça, porque o motor está cadastrado. Você substituiu o motor, sei lá, você acabou batendo a moto, furou o bloco do motor da sua moto. Você pode sim colocar outro motor, dado baixo no Detran, e fazer o novo cadastro do seu novo motor. Tá bom, pessoal? Pelo menos aqui em São Paulo, eu tô falando da cidade onde eu moro. Colocar a frente da 160, colocar as rodas de 160, escapamento, bacalhau, guidão, mano, tem tudo da 160 aqui, não dá descaracterização do veículo, tá bom? Nunca tomei enquadro e o cara falou assim, meu, o seu veículo tá descaracterizado. É diferente do que, pessoal? Eu tenho uma ML 160 e colocar a roupa da CBR na ML é uma coisa totalmente diferente, entendeu, rapaziada? É uma coisa completamente diferente. Imagina só você ter o quadro de uma ML com a roupa de uma bandite. Aí sim você está descaracterizando a moto, tá bom, pessoal? Essa moto aqui continuou sendo mais uma CG, ela continuou sendo uma ML, tá bom? Então eu não vou ter diferença nenhuma quando eu tomar um enquadro, desde que o meu motor esteja cadastrado sim, tá bom, pessoal? Vou estar falando agora sobre a XRE, é uma moto que chove comentário, principalmente no meu Instagram, certo? Do pessoal falando, Hugo, e essa cor? Essa cor eu nunca vi. Como você fez para ter essa cor? Hugo, essa cor não existe. E aí, essa cor, o pessoal fica bitolado na cor da minha XRE.
E, mano, é uma coisa completamente normal, tá bom, pessoal? Vou mostrar pra vocês a moto juntamente com o documento, pra vocês não falarem que eu tô mentindo, certo? Pessoal, tô aqui com a minha XRE, ok? Como você pode perceber, essa XRE não existe essa cor originalmente, tá bom? Você não pode ir na agência e falar, ó, eu quero uma XRE azul do jeito que é a do Hugo Reis. Você não pode falar isso, certo, rapaziada? Essa moto aqui, ela foi pintada. Caraca, Hugo, você é louco, você pintou uma moto. E se você tomar um enquadro, pelo amor de Deus, rapaziada? Calma, calma, calma. Não tem nada a ver. Como você pode ver aqui no documento da moto, a moto consta azul no documento, ok? Ela consta azul, certo, rapaziada? Errado é se você tem uma moto preta, pintou a moto para azul e não faz a alteração no documento. Tudo que você for fazer de alteração na moto, o legal é você fazer a documentação dela. Tá bom, pessoal? Um exemplo, você tem um carro baixo, baixou o carro para rodar tranquilo, faz alteração de suspensão lá no carro, fica lá no documento, fica tudo certinho. O policial, ele pode não ir com a sua cara, mas ele não vai ter nada para falar de você, fechou? Então é isso, rapaziada, a minha moto aqui, ó, ela tá toda pintada, asinha, máscara, tanque, banco, e mano, tomei um enquadro, não acontece nada. Tá bom, pessoal? Porque a moto tá em dia, tá documentada e eu também sou habilitado. Fechou? Tá falando pra vocês agora, pessoal, a respeito das motos de alta cilindrada, tá bom? Igual a minha CBR aqui. A minha CBR, pessoal, no documento, ela consta como branca, certo? Ó, rapaziada, por mais que ela tenha esse vermelho, por mais que ela tenha esse branco, por mais que ela tenha outras cores, a cor predominante nessa moto é a branca. Isso quer dizer que se eu enjoar e quiser trocar isso aqui e isso aqui por azul, eu posso. Se eu enjoar e quiser trocar isso aqui e isso aqui por preto, eu posso. Desde que a cor predominante, pessoal, da minha moto seja a branca, eu tô certo na legislação, tá bom? Muita gente tem essa dúvida. Ah, Hugo, nenhuma peça pode ser de outra cor? Pode. Desde que a cor predominante seja a cor que esteja no documento. A documentação dessa moto aqui é preta, mano. Não é porque eu coloquei essa máscara vermelha que, nossa, eu vou ser preso, vão me bater no enquadro. Não tem nada a ver, entendeu, pessoal? Eu vejo que o pessoal tem muito medo de tomar enquadro, muito medo do que falar. Eu sou um cara que já estou acostumado. Eu tomo enquadro pelo menos uma vez por dia, entendeu, pessoal? Aqui em São Paulo é muito comum tomar enquadra, porque é muito comum ter roubo, ter assalto, essas coisas. Então, sempre o pessoal tá checando para ver se sua moto é de procedência. Tá bom, pessoal? Eu vejo pessoas de outro estado, mano, que troca o retrovisor da moto, coloca um punho de 500, fica com medo da polícia. Entendeu, rapaziada? Você estando habilitado, tendo o documento em dia, sabendo trocar ideia, mano, não tem problema. Fechou, pessoal? Não tem problema. Pessoal, já estava editando meu vídeo, voltei aqui só para dar uma explicação para vocês a respeito de moto de leilão. Muita gente tem muita dúvida. Hugo, pelo amor de Deus, meu colega tá querendo me vender uma moto de leilão. Posso comprar? Não posso comprar? Rapaziada, o leilão é muito mais simples de entender do que a parte de montadinha, né? Porque a parte de montadinha vai muito na interpretação do policial. Leilão é muito simples. Rapaziada, existe o leilão pequena monta, média monta e grande monta. O que significa isso? Quando o leilão o veículo foi para leilão, mas machucou só um pouquinho da moto, falar o português mais simples, né? Machucou só um pouquinho da moto, é o pequena monta. Machucou de 50% da moto, é o média monta. Acima de 50%, grande monta. Tá bom, pessoal? Existe leilão de várias coisas. O melhor leilão para a gente que gosta de comprar leilão, né, é o leilão de financeira. Que significa o quê? Você financiou sua 160, não conseguiu pagar, entendeu? O banco vai lá e toma. O banco tomou sua moto, a moto vai para leilão e vai para outra pessoa. É diferente de uma pessoa que bateu a moto, tá ligado? Enfiou a moto num poste e aí a moto foi para leilão. Ok, pessoal? Pode comprar uma moto de leilão? Pode, desde que ela não seja sucata. Sucata é aquela moto de leilão que o pessoal só pode retirar peça. Ela não emite documento para rodar. Fechou, pessoal? A minha explicação está sendo a mais simples possível para todo mundo entender. Fechou? Eu não vou ficar usando termos técnicos, senão a rapaziada não vai entender. A moto de sucata, pessoal, é aquela moto que você só pode tirar bengala, pode tirar roda, pode tirar tanque, pode colocar na sua moto normalmente, mas você não pode rodar com ela na rua, entendeu? Antigamente, tô falando tipo há 10 anos atrás, muita gente usava as motos sucata
que valia tipo R$500, R$900, R$1.000 para fazer a entrega, levantar o dinheiro. Só que era aquela moto só para rodar, que aí que vem essa expressão, entendeu? Que no primeiro enquadro que você tomar, o policial vai levar embora a sua moto, ela não pode estar rodando. Você não vai ser preso por conta disso nem nada. Só que você vai ter problemas, entendeu? Vai ser chata a situação com o policial, entendeu? E é isso, é uma moto que você não pode rodar, certo, rapaziada? O melhor leilão que você pode ter, né, é o leilão de financeira. Se a moto não bateu, é só alguém que não aguentou pagar as parcelas da moto, um banco foi lá, tomou e a moto foi para leilão, tá? Sempre que você for comprar uma moto de leilão, observa onde foi a batida, mano. Às vezes a batida foi chassi, ou o chassi tá cortado no meio. Às vezes a batida foi só frente, entortou bengala e roda. Analisa bem, tá bom, pessoal? Pode comprar leilão normal, só que não pague o valor cheio. Se sua moto de leilão valer 10 mil, pague até 7, tá bom? Sempre pague até 70% do valor. Tem muita gente que vende moto de leilão e quer cobrar o valor da FIPE, mano. Isso que eu acho errado, entendeu? A moto é de leilão, ok, mas vende no valor abaixo, entendeu? Você ganha, a pessoa também vai ganhar, né? Que ela vai pegar uma moto que ela queria com um valor mais baixo e vida que segue. Fechou, rapaziada? Esse aqui foi um vídeo rápido, rapaziada. Só pra passar a visão aí pra vocês. Que tem medo, mano. Realmente tem medo de mexer na motinha. Tem medo de deixar a moto do jeito que vocês gostam. Por medo do que falar quando tomar enquadro. Será que eu posso? Será que eu não posso? Pessoal, não mudando a característica da moto, não montando uma CBR em cima de uma XRE, não montando uma 1200 em cima de uma Bandit, 99% das coisas que você for fazer, tá certo. Fechou, pessoal? Se tiver alguma dúvida, Hugo, posso mudar isso? Hugo, posso mudar aquilo? Deixa aqui nos comentários, que eu vou ter o prazer de responder vocês aí, certo? Eu não sou nenhum perito nisso, é só tá lá no estatuto, tá na legislação, é só qualquer pessoa que sabe ler, ler ali e entender. Fechou, rapaziada? Tamo junto, vídeo curtinho, mas é nóis, tropa.